O projeto EGREEN visa a introdução de conteúdos relacionados com as alterações climáticas no plano curricular da Licenciatura em Engenharia do Ambiente nas universidades da Síria e da Jordânia. Além disso, este projeto irá envolver professores no desenvolvimento de técnicas de formação interativa para palestras e cursos laboratoriais, na partilha de experiências com universidades parceiras da União Europeia. Deste modo, o EGREEN irá contribuir para um resultado sustentável que irá promover a reforma curricular no ensino da engenharia e deixar um legado de longo prazo para as universidades da Síria e da Jordânia.